Olá, sejam bem-vindos. A partir de agora, o Mais Saúde na tela da NTV. Você que acompanha aí na sua televisão, através do canal 8.1 Digital. Estamos também na plataforma do Facebook, na página NTV Patos de Minas, no nosso site NTV e também através dos nossos canais, inclusive pelo YouTube. Acompanhe aí a nossa programação e fique por dentro do que acontece em Patos de Minas e toda a região. O Mais Saúde está no ar, feito para vocês e, claro, junto com vocês. Aqui você já sabe como funciona. Aqui o consultório está aberto, você participa com a gente porque a consulta é grátis. E o programa de hoje está para lá de especial. A gente vai falar sobre bem-estar, sobre qualidade de vida. Vamos falar sobre dieta, sobre a sua alimentação e sobre atividades físicas também. Resumindo, 100% qualidade de vida no Mais Saúde de hoje. E para embelezar o nosso programa, como sempre, gostaria de agradecer a Floricultura Apolo. É a Lurdinha sempre embelezando aqui o nosso programa com belíssimos arranjos. E hoje, você que é amante aí de plantas naturais, ornamentais, você encontra esse arranjo, que é o arranjo de tuia estricta. Tuia estricta e outros mais arranjos você vai encontrar lá na Floricultura Apolo. O endereço e o telefone está aí na sua tela. É Apolo Floricultura, tradicionalmente na Major Gotti, no coração de Patos de Minas. E tem aí o WhatsApp para você também falar com a Lurdinha. Um beijo, um abraço para a Lurdinha. Tá sempre contribuindo aqui com o nosso programa, que traz aqui um convidado para lá de especial. Eu acompanho ele pelas redes sociais e você aí de casa vai ter o prazer. Você que já acompanha vai fortalecer ainda mais os seus conhecimentos. Vamos falar de foco. Foco na dieta, na boa alimentação. E foco também nos exercícios. Você que tem dificuldade em focar na academia, na sua vida, na sua dieta, na sua alimentação, a gente traz ele, que é ícone, expert no assunto, autoridade máxima no assunto, está aqui com a gente, ele que é nutricionista, personal e nutricionista, César Roque. Seja bem-vindo aqui ao Mais Saúde, prazer conhecê-lo pessoalmente. Boa noite, prazer é todo meu. Estamos aí para contribuir com o pessoal. Mande as perguntas, vamos responder todas. E é isso, né, César? Qualidade de vida cada vez mais é o assunto mais comentado, tanto quanto os famosos, nas redes sociais. É o ser humano em busca de qualidade de vida, de um corpo perfeito, mas a gente não pode perder isso, né? O foco e a qualidade, de fato, a qualidade real, né? Com certeza. Isso da pandemia para cá superou nossas expectativas, né? Que realmente dividiu aquelas pessoas que tinham um pouquinho de preguiça, não ir na academia, e puderam observar que realmente era super importante o exercício físico e a boa alimentação, que realmente foi o que melhorou, né? Assim, quanto na pandemia. E de lá para cá, abriu mais estúdios, mais academias, e é super importante ter atividade física diária e uma boa alimentação. E isso é importante, o que você falou, aumentou os números de adeptos, né, e também de empreendedores nesse segmento, né, do corpo perfeito, da atividade física, da boa alimentação. Mas o fato importante, por isso que eu trouxe você aqui no programa, é de deixar aí, né, essa verdade para o pessoal que está acompanhando o nosso programa, que tem que ter o acompanhamento de um bom profissional. Não é simplesmente você ver uma academia que tem os equipamentos novinhos. Ah, mas esse equipamento chegou, é lançamento, eu vou me matricular lá. É importante ter o acompanhamento de um bom profissional, não é, César? Com certeza. A gente tem que observar tanto a qualidade de vida da pessoa para melhorar cada vez mais e também o que ela tem de dificuldade. Então tem pessoas que já têm desgaste de joelho, coluna, sente dores e tal, não dá para ficar solto na academia e tanto na parte da alimentação também. Hoje é muito comum, tá, nos dias de hoje, pessoas pré-diabéticas por excesso de peso, né? Então não dá para fazer qualquer dieta também, que vai prejudicar cada vez mais. Então tem que ter um bom profissional para estar acompanhando. É isso, você aí de casa, então pode mandar sua pergunta. A produção vai colocar aí o WhatsApp na tela. Vamos falar de alimentação, de dieta e de atividades físicas. Você tem dúvida? Participe, mande aí a sua mensagem nesse número que está aparecendo aí na tela. É isso, César. O que é mais importante? A alimentação e a
prática de exercícios. Os dois, é claro, que é importante, tenho certeza que você responderia assim, mas quero saber mais afinco, mais adentro. Qual a porcentagem? 50% de atividade física, 50% vale a boa alimentação. Como é que são esses números aí para você? Vamos lá, coloca na balança, pessoal. É uma pergunta que não se cala, né, desde que tem essa existência entre academias e a parte de nutricional. Né? Pessoal, vou colocar algo bem prático para vocês entenderem. Vamos colocar as academias, o pessoal frequenta um pouco mais da musculação e busca um pouco mais de dieta para poder ter resultado. Vamos lá, resumindo para vocês, a alimentação vai dizer para o seu corpo assim, ó, olha só, está aqui todos os nutrientes que você precisa para você perder gordura e fazer massa muscular. Pronto, te avisou que tá tudo certo, tá tudo nutrido, tá ok. Já a academia ou exercício físico vai te permitir a ter esse ganho de massa muscular e perder gordura. Então os dois têm que caminhar junto. Não tem essa balança um mais do que o outro. Porque se faz uma dieta mais restrita e não tem atividade, com certeza vai gerar muita flacidez às pessoas que pretende perder um grande peso e não vai ficar legal. Quando coloca os dois em conjunto, aí já dá para manter a massa magra, melhorar a hipertrofia muscular, melhorar cada vez mais a parte estética e a saúde. É, isso vale a gente estar falando sobre emagrecimento, né? Porque está super em alta essa tendência, mas também para o ganho, né? de massa muscular. Com certeza. E quando é na parte do ganho, pessoal, é super importante ter uma alimentação balanceada. Então não adianta cair nas dietas da moda, ah, eu vou comer muitas calorias para poder ganhar massa muscular, vai acabar ganhando muita gordura e cada vez que vai ganhando mais gordura, a tendência é do seu perfil hormonal baixar, principalmente a testosterona, tanto para homens quanto para mulher. Essa gordura visceral vai abaixando a testosterona e vai te prejudicando no ganho de massa muscular ao longo da vida. E prejudica em outros fatores da nossa saúde também, não só na parte de estética, né, César? Essa gordura localizada, que é a barriguinha, a gordura visceral, né, que chama na parte técnica. Perfeito. Isso acaba atingindo também, prejudicando a saúde. Com certeza. Não só a estética. Com certeza. E quando a gente vai mais a fundo, atrapalha todos os outros hormônios. Perfis lipídicos, né? A gente conhece como LDL, colesterol. Tudo isso vai agravando com o aumento dessa gordura visceral. E pode acontecer até mesmo esteatose hepática, que infelizmente hoje está comum, né? Pelas pessoas que ainda não começou atividade física. Então é o super que é importante. Isso? O que é, César? Essa gordura no fígado, ela é muito prejudicial para a saúde e isso vai condenando os outros hormônios, ou seja, vai abaixando mais o nível de testosterona, vai te prejudicando cada vez mais e vai acabando engordando cada vez mais. Então é uma cascata de prejudiciais para a saúde, vamos dizer assim. Muito bem. Quando eu fiz a pergunta comparando aqui a alimentação e a prática de atividades, fazer um só adianta? Você disse que é 50% alimentação, 50% a prática de atividades. Só prática e não ter uma boa alimentação ou ter só a dieta ali e não fazer atividade resolve? Olha, Deide, dá para resolver em partes, tá? Hoje já tenho aí, de prática de academia, 17 anos e quase 10 anos de atendimento. Então acompanho, assim, várias pessoas, né, que tanto faz só academia e não seguem dieta e, infelizmente, a cada ano que passa, a gente vai envelhecendo. Então é super comum, tá, ir perdendo massa magra ao longo da nossa vida. Então, seja, o que vai limitar essa perda de massa magra é o exercício físico e, mais uma vez, a alimentação para colocar os nutrientes necessários para poder gerar essa hipertrofia ou, pelo menos, manter a massa magra. E quando se fala em emagrecimento, já se torna ao contrário. A pessoa faz uma dieta muito restrita, nosso corpo, em sistema de defesa, ele entende que tem que poupar energia. E como que ele vai fazer isso? Ele prefere queimar massa muscular do que até mesmo queimar gordura. Então, de início, funciona a perda de peso, mas pode prejudicar ao longo do tempo. Vamos explicar para o pessoal de casa, que ouve tanto se falar, né? E o César, que é especialista nisso, massa magra, massa... massa gorda. Massa gorda. Explica para o pessoal de casa, rapidinho, o que é a massa magra e o que é a massa gorda. Vamos lá, pessoal. Massa magra é o músculo esquelético mesmo. A massa gorda é tudo que é isento da massa magra, do músculo. Ou seja, é a gordurinha mesmo que a gente conhece, né? E quando a gente faz avaliação física, a gente já isenta aí até mesmo a conhecida a retenção de líquidos também. Então essa é a grande diferença. Ô César, e lá no seu consultório, quais são as principais demandas e queixas lá hoje em dia? O pessoal chega lá querendo emagrecer?
Também. Eu arrisquei isso, eu acredito que seja isso, mas talvez não é. O que, que é que o pessoal chega lá querendo o quê? Ó, hoje é a famosa pochete, né? Quer eliminar a famosa pochete, quer eliminar a barriguinha, porque hoje, vou falar pra vocês, hoje até as pessoas, desde pessoas mais novas, adolescentes, até as pessoas mais experientes, tudo quer ficar com um físico legal, tá? Então, assim, hoje eu tenho, até tá no meu Instagram, pode conferir lá. Tem um aluno de quase 50 anos com o abdômen super definido. Então, seja boa prática de alimentação e treino ao longo da jornada dela, conseguir um bom físico, sim. Então, o pessoal realmente quer eliminar a barriguinha de chope. É a pochetezinha, né? Aquela a gordura pochete. Visceral. Resumindo, é isso que você disse. É isso. E, olha, a gente sabe que, César, que a boa alimentação, ela desde quando a gente nasce, desde o princípio, ela é super importante. E atividade física? A partir de que idade que é importante ir na academia, partir para o esporte? Olha só, exercício físico dá para começar o quanto antes, tá, pessoal? A academia, a musculação em si, bem acompanhado, vai dar estatura do adolescente, ou seja, a altura que ela tem, que talvez não acomoda tão bem nos aparelhos. Mas se tiver um bom profissional, dá para ele acompanhar em exercícios livres, né, com barras, halteres, enfim, dá para fugir dos aparelhos. Então, aproximadamente 14 anos em si, já dá para começar na academia. Agora, no esporte, a gente já vê boas práticas aí com 3 anos de idade, já começou a natação, né, e tem todas as outras atividades benéficas aí para o nosso organismo. O futebol, né? O futebol é a nossa paixão, né, César? Com certeza. A molecada já vai para o futebol e a mulherada também está partindo para esse esporte aí, né? Com certeza. Hoje as mulheres buscam também o vôlei, né? O vôlei de areia está na moda agora. O beach tênis. O beach tênis está super em alta também. E é bom o beach tênis? É bom. Só que tem um detalhe, né? Com o personal que eu quero falar, que tem um grande detalhe, pessoal. Pessoas com excesso de peso, cuidado com areia, tá? Areia, por incrível que pareça, o pessoal confunde, acha, ó, areia não tem impacto, ela é macia, mas pera aí, tá com excesso de peso. Uma torção na areia de joelho pode ser grave. Então, nem sempre a areia vai ser benéfica para quem está acima do peso, tem que ter um certo cuidado. E eu te confesso que eu tinha essa ideia também, né? A gente que é acima do peso, assim como o apresentador aqui, não vão para a areia que fica mais fofinho, se eu cair não vai machucar, mas muito válido aí aprender com quem realmente entende do assunto. Vamos girar então, produção, o nosso rápido intervalo é bem rapidinho, daqui a pouquinho Mais Saúde está de volta aqui na tela da NTV. Muito bem, estamos de volta com Mais Saúde aqui na tela da NTV, canal 8.1, 31 anos ao seu lado. E o Mais Saúde falando de boa alimentação, da prática, a importância da prática de atividades físicas, com ele que tem autoridade no assunto, ele que é nutricionista e também personal, César Roque. Voltando ao nosso bate-papo, César, e a gente percebe que os profissionais, os especialistas sempre indicam a prática de atividades físicas, porque hoje a saúde mental, né? A gente discute muito sobre isso e a gente vê o auxílio que tem a prática de atividades físicas nesse quesito, né, da ansiedade, diminui a ansiedade, previne também a prevenção. A gente vê psicólogos, psiquiatras, especialistas que indicam isso. E vocês, como profissionais também da alimentação e da prática de atividades, concordam com isso? E é isso mesmo, de fato? Concordo plenamente. E vou mais a fundo, tá, Deide? Infelizmente, hoje está muito comum, né, o uso de medicamento para depressão, infelizmente. Mas, graças a Deus, a gente percebe que a atividade física realmente está salvando essas pessoas. Porque é impressionante o quanto melhora em 2-3 meses da prática. Então, ou seja, tenho pacientes, né, que a gente já conseguiu eliminar praticamente todo o medicamento para depressão, simplesmente por começar a se cuidar na atividade física e para academia, e quanto à alimentação. Então, a gente sempre recomenda mesmo, e é muito bom ver os colegas da profissão da área da saúde estar recomendando o pessoal a treinar cada vez mais, ir para academia, praticar mais atividade. Mas você acha que é na questão da estética mesmo, da autoestima, aí melhora a autoestima e tudo melhora? É mais ou menos por aí? É por aí. Vou citar um não exemplo. Não é só isso, né? Mas isso, é por aí. Isso. Olha, vou citar um exemplo. Sim. Que é muito comum, assim, no meu consultório. É muito comum hoje as mulheres, né? Você é a matriarca, você é a dona da casa. Vai cuidar dos filhos, cuida do marido, cuida da casa. Porém,
chegam em um ponto que elas perdem o controle. Quando eu falo perder o controle, está com excesso de peso, porque não está dando tempo para ir para a academia, cada vez mais tendo atividades dentro de casa, cuidando dos filhos, começa com depressão. É, e a mulher hoje, além de cuidar do lar, ela tem atividades extras, né, que são importantes e somam muito no matrimônio. Sim, então, ou seja, ela vai ganhando peso ao longo dessa jornada, essas mães, e acaba ficando com depressão. É uma roupa que já não serve mais. Então tudo isso influencia, e até mesmo, agora eu vou falar um pouco mais a fundo, que é a parte fisiológica, porque vai perdendo libido, ou seja, vai atrapalhando até mesmo no casamento, e elas talvez nem sabem que isso existe, porque às vezes o casamento não está ilegal simplesmente por excesso de peso, porque a parte hormonal está toda abalada. Então, ou seja, a gente sempre recomenda, né, atividade física para melhorar tanto a autoestima, a parte fisiológica, e com certeza a parte mental melhora muito, porque está mexendo com a autoestima da mulher. Que bacana você tocar sobre esse assunto aí do relacionamento, né? A prática de atividades, a boa alimentação, tanto que isso envolve e vale muito, né, para um relacionamento duradouro. Porque é o testosterona melhora? Qual que é a avaliação que você faz na técnica sobre isso? Na técnica, vamos lá. Vamos falar o que piora primeiro, né? A gente já falou que esse excesso de gordura no abdômen realmente abaixa muito o nível de testosterona, né? E é a testosterona que aumenta esse libido, né? Tanto na mulher como no homem. E é para os dois, válido para os dois. Sim, vale para os dois. Porque a mulher já tem um pouco menos, né? Menor, assim, em questão em relação ao homem. Então isso no relacionamento impacta. E também, querendo ou não, a parte estética vai impactar tanto para a mulher como para o homem dentro do relacionamento. E é muito comum, tá? Pacientes chegar, tanto homem como mulher, a gente vai conversando mais a fundo e vai observar, não está bem no casamento, que eu sempre pergunto de tudo dentro do consultório para a gente entender, porque às vezes a pessoa não consegue ir para a academia, mas está ruim em casa, no relacionamento. Como que está ruim? Está com excesso de peso, libido está baixo. Então tudo isso influencia, então dá para melhorar, tanto na alimentação como no exercício físico. E continuando nesse viés aí do relacionamento, adorei isso. Vamos trazer um programa com isso em pauta, atividade física, testosterona, libido no relacionamento, tanto que é importante. E você aconselha para que os dois, no caso do casal, né, pacientes ali, clientes no seu consultório, que os dois pratiquem juntos a academia? Porque antigamente, isso é verdade, a gente via que o homem tinha ciúmes, né, da mulher e na academia, e hoje as mulheres dão um show na academia, realmente, de fato. Você aconselha que os casais vá junto na prática de atividades? É super interessante, até gosto de atender casais, porque melhora até o relacionamento em casa, porque vai fazer uma alimentação juntos, né, vai para academia juntos, tudo vai melhorar. E é super comum hoje, tá? Realmente, antigamente tinha esse certo receio dos homens com as mulheres, mas hoje a gente tem vários estudos, né? Ou seja, academias menores que vai atender essas mulheres, para quem tem um pouco mais de ciúme ali do casal, mas tá tudo certo. Hoje é super comum a prática de casais treinarem juntos. É, e o homem também quebrou um pouquinho esse tabu, sabe o tanto que é importante ter uma mulher, né, bonita, com autoestima boa, porque tudo melhora na vida do casal, né? Até a parte financeira, né, com César? Com certeza. Né, modéstia à parte, é isso mesmo. Mas vamos lá, partindo agora para a reta final do ano, 2023, eu acredito que quando tem a virada de ano, você aí do outro lado da tela pega a romã, coloca na carteira, vira o santinho para trás, faz aí, né, enfim, a sua crença, né, a sua mandinga, mas que você vai emagrecer em 2023. Ah, não, em 2024 eu vou ser fitness. É o que mais acontece nos pedidos de virada de ano, né? Você de casa sabe muito bem do que eu estou falando. Mas o ano ainda não acabou, César. Falta pouco mais de um mês. Ainda dá tempo de alcançar esse objetivo para quem se prometeu isso, essa vida saudável, esse corpo esbelto? Dá tempo sim, tanto para as mulheres entrar no vestido, que já está programando aquele vestido branco, e tanto para os homens que quer eliminar aquela pochetezinha. Então, a gente tem aproximadamente 40 dias, então o que eu indico para vocês, pessoal? E já pensando no pós, né, para não ter o rebote, né, a gente fala muito em efeito sanfona, rebote, então seja, pessoal, comece agora, quem já está fazendo atividade física, intensifica um pouco mais, alimentação também intensifica um pouco mais, receitinha de bolo, pessoal, para evitar efeito sanfona, que ou seja, não adianta só emagrecer. Ah, esse eu quero saber, porque, ó, identifico, viu, César? Vamos lá.
que é a grande jogada? O pessoal sempre até consegue, né, emagrecer, mas não consegue manter o resultado. E a gente tem que se planejar. Vamos pensar na virada de ano. Olha só, o que eu estou fazendo com meus pacientes agora nessa virada de ano? Ao contrário do que eles imaginam. A dieta que estava um pouquinho mais puxada, no mês de novembro agora finalizando, em dezembro a gente vai soltar um pouco mais. Quando eu falo soltar, é comer um pouco mais de calorias. Por quê? Eu já sei que eles vão para a farra. Tem o panetone. Tem o panetone. Tem aquele peru, tem a leitoa, né? Complicado. Vai comer um pouco mais. Então não adianta nada a gente deixar uma dieta super restrita, pensando que vai ter várias festas para o final de ano, porque vai dar esse efeito rebote, vai dar efeito sanfona. Então, quer evitar isso? Galera, é alimentação normal, um bom café da manhã, almoço, café da tarde, jantar e talvez uma ceia, comida de verdade, sem muita frescura, e tá tudo certo, é coisa simples mesmo. Ô César, é 40 dias, né, para terminar aí esse ano. Em 40 dias, eu vou fazer uma pergunta bem direta para você. O que dá para perder em 40 dias se fizer tudo certinho, o treino, a boa alimentação, procurar um especialista, o que a gente bate na tecla aqui desse programa, né? Você sai, daqui a pouquinho a gente vai conversar com a profissional, que a gente vai falar sobre dietas fakes, é a tal da dieta da lua, do jejum e tudo mais, enfim. Mas 40 dias para fazer a dieta bacana, né, saudável, né, para fazer a prática de atividades físicas, quantos quilos dá para perder nesses últimos 40 dias para entrar 2024 melhor? Vamos lá, pessoal, sem enrolação. É. Olha, para quem já treina, é um pouco mais difícil perder um peso maior. Agora, para sedentário, está parado, vou começar agora a promessa do final de ano, para começar bem. Olha, já tive pacientes de perder até 7 quilos em 45 dias. Mas vamos colocar uma medida legal, confortável. De 3 a 4 quilos dá para melhorar bastante até o final de ano. E não é só o peso, tá? Medida perde bastante. Aí dá para evoluir muito até o final do ano, porque vai perder retenção de líquidos, não é só o peso em si. E não é só o peso, né? Articulação e outros. Sim. Mais. É, glicemia, testosterona. Tudo isso, pessoal, comece, não deixa para amanhã. O ano tá acabando. Quem prometeu lá em janeiro, ó, já tá na reta final. Começa a academia, começa uma boa alimentação. E depois pode ir lá entrar no meu Instagram. Vou dar receitinho de bolo para quem quer começar. Já deixa aí o Instagram, então. Já aproveita aí. Ó, César Roque, Personal Nutri. Só acessa lá. Daqui a pouquinho vou deixar receitinho de bolo. Quem quiser começar atividade física e uma dietinha, vou deixar prontinho para vocês. Arroba César Roque, Personal Nutri. César Roque, Personal Nutri. É só digitar lá César Roque que vocês vão encontrar lá esse grande profissional. Mas a última perguntinha é essa. E por que essa dificuldade? Você vai até dar uma palestra agora recente. Essa dificuldade em manter o foco, tanto na atividade física quanto na dieta. Por que as pessoas têm essa dificuldade do foco? Olha, a maior dificuldade que eu vejo é as pessoas almejar um objetivo que não está condizente o que ela consegue fazer. Vou citar um exemplo. Às vezes as mulheres querem, eu quero ter o corpo, sei lá, de uma famosa, mas eu só posso treinar duas vezes por semana. Não vai dar certo. Então, seja, o objetivo está muito distante do que ela consegue fazer, né, tanto de treino, a frequência na academia e até alimentação. Ou seja, ela vai se frustrando ao longo do tempo e também tentar dietas que não é para ela. Ou seja, tem que ser tudo personalizado. Então, não vai funcionar. Então, manter o foco, pessoal, é uma dieta personalizada, um treino que é seu, uma frequência que é sua, condizente com o seu objetivo. Então não adianta nada ter um grande objetivo se você não consegue fazer o que está programado. Então a grande questão é essa. Muito bem explicado. Quer deixar uma dica? Eu gostaria que você falasse direto mais uma vez. Adorei quando você falou especificamente direto para o telespectador, para que ainda dá tempo e a hora é agora. O que tem que fazer para dar o primeiro passo, César? Vamos lá, pessoal. A hora é agora, receitinha de bolo. Para quem está com excesso de peso, não recomendo começar nas caminhadas, como todo mundo começa. Vai danificar o joelho, já está com grande carga sobre os joelhos, articulações. Procura uma academia, procura o instrutor, vai treinar a musculação para poder melhorar esse conjunto articular e a musculatura para poder perder gordura. Alimentação, começa reduzindo os carboidratos e mantém as proteínas mais altas. Resumida a história. Come mais carnes, mais ovos, mais leites e diminui um pouco mais dos pães, das farinhas brancas, o macarrão. Diminui um pouquinho que já vai te ajudar até o final do ano. Então vamos lá, falando em procurar sempre o bom profissional, onde que a gente te encontra? No Instagram, arroba César Roque Personal Nutri.
E o seu consultório? Meu consultório fica na Rua da APAE, na José Pereira da Fonseca, 145. Quer deixar o telefone? Fique à vontade também. Vamos lá, pessoal. Se quiser entrar em contato, pode me chamar que eu tiro dúvida de vocês. 99246-9913. Repete. 99246-9913. Meu amigo, prazer recebê-lo aqui no programa. Obrigado pelos ensinamentos. E é isso. Vida saudável sempre. Obrigado aí pela disposição de estar aqui com a gente. E volte mais vezes. A gente vai falar sobre essa questão da testosterona e a libido aí no relacionamento. Com certeza. Posso contar contigo? Com certeza, vamos fazer uma pauta só desse tema aí. Eu que agradeço, pessoal, e vamos voltar aí com uma pauta bem legal para vocês. Esse é o grande César Roque participando aqui com a gente do Mais Saúde, que vai girar rapidinho. Olha, daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente vai continuar falando sobre a boa alimentação, as dietas fakes, mitos e verdades, essa reta final, né, que vem o panetone, vem aquela ceia farta, né? Pois é, a gente vai falar com a doutora Thaís Almeida, que é nutricionista. A gente volta já já aqui na telinha da NTV. Muito bem, estamos de volta aqui na NTV, 31 anos ao seu lado, e o Mais Saúde de hoje está muito bacana, muito especial, com dicas interessantes para essa reta final de ano, falando sobre a boa alimentação. A gente bateu um papo com o César Roque, falando de alimentação e a importância das atividades físicas, e a gente continua nesse viés, falando da boa alimentação, de qualidade de vida, recebendo ela aqui no nosso programa, eu pela primeira vez. Ela já esteve aqui, ela que é nutricionista, prazer em conhecê-la, a doutora Thaís Almeida, seja bem-vinda. Prazer todo meu, né? Já não é a primeira vez que eu venho aqui e sempre um prazer estar com vocês. Então vamos contribuir aí para esse povão que tá ligado aqui na telinha da NTV, né? Vamos falar sobre dieta. Se você aí de casa tem alguma dúvida, quer saber sobre mitos e verdades, o que dá certo, o que não dá certo na boa alimentação, numa dieta... Conhece alguma dieta? Mande aí a sua pergunta para esse WhatsApp que está aí na sua tela. Fique à vontade, porque aqui você sabe, o consultório está aberto e a consulta é grátis. Doutora Thaís, é isso. Existem inúmeras dietas. Sim. Né? São as dietas fakes, né? As dietas sonhadoras. Sim. Cada vez mais a gente vê, né? Com o aumento das redes sociais, essas dietas que enganam, vendem ilusões aí às pessoas. São muitas. Sim, exatamente. Hoje a gente vê na mídia, né? A gente vê na internet, no Instagram, várias pessoas dissipando essas informações do que fazer, do que comer, qual dieta que é excelente para o emagrecimento, aquela que é ideal para você manter aquela o corpo é mais perfeito rápida, do verão. Aquela que é mais rápida. Aquela do corpo perfeito do verão, né? E normalmente essas dietas milagrosas, essas dietas da moda, né? Elas vêm com um papel muito restritivo. E aí o indivíduo ele começa num processo de restrição muito grande. E isso gera diversos transtornos para esse indivíduo, né? Até a questão hormonal e enzimática. A gente tem duas enzimas que a gente fala que é da fome e da saciedade. Ah, uma é da fome. Nós vamos trazer essas dicas aí, gente. Ó, e a doutora vai falar aqui pra gente se existe alguma dieta que a gente não passa fome. Daqui a pouco ela vai responder essa pergunta aí pra gente. Pode concluir, doutora. Então, a gente tem duas enzimas importantes no sistema metabólico, que é a grelina e a leptina. A grelina é a enzima da fome. E normalmente, quando a gente entra nessas dietas muito restritivas, a gente começa a embaraçar essas enzimas. Então, a produção delas começa a ficar escassa e insuficiente. Então, gera mais a produção de cortisol, adrenalina, e é onde que aumenta, né, a questão do aumento da gordura do indivíduo. Porque muitas vezes ele está perdendo massa magra, está perdendo água, mas não está perdendo gordura. E é onde que a composição dele começa a mudar e ficar pior do que quando ele começou. Por isso que tem os efeitos rebotes. Que é o sanfona, efeito sanfona. Os efeitos sanfona. Porque o indivíduo ele faz uma dieta extremamente restritiva, ele começa a perder muito peso em número da balança, mas esse número da balança não é porque de fato ele está emagrecendo, é porque está perdendo massa magra e água. E aí esse indivíduo fala assim, nossa, perdi 5 quilos em uma semana. É a dieta da minha vida, né? A gente tem como exemplo uma das dietas mais restritivas, que é a cetogênica. Aí fala assim, olha,
Agora eu quero essa dieta pro resto da minha vida. A cetogênica é aquela voltada mais... Corta o carboidrato. Corta o carboidrato. A dieta fica normalmente a fica 10% a 15% de carboidrato e o resto só proteína e gordura. Então fica uma dieta, assim, bastante restritiva, né? A pessoa... aumenta, tem uma possibilidade também de aumentar o colesterol, porque aumenta muito o consumo de proteína. Então, é sempre bom, né, a gente estar conciliando esse tratamento com o nutricional, porque todo protocolo tem seus benefícios e tem seus prós e contras. É isso que eu falo, viu, doutora? A importância da gente sempre procurar um bom profissional. Não é você sair à riviria, não, mas essa dieta que eu faço dá super certa pra mim. Esse remédio que minha amiga tomou, ela emagreceu, vai servir pra mim também. Nada disso. Procure sempre um bom profissional, no caso, a nutricionista. E tanto que é importante, a gente falou com o César Roque, que ele é nutricionista também personal, uhum. O tanto que é importante essas duas, né, essas duas atividades andarem junto, né? Uhum. Não só a alimentação, mas a prática de atividade física também, né, doutora? É, não, de fato, a atividade física é essencial. Por quê? Quando a gente começa a aliar a atividade física, ela ajuda também a diminuir a ansiedade, né? Ele estava falando essa questão da ansiedade. Muitas vezes, a compulsão alimentar, que a gente vai conversar sobre isso também, ela gera, às vezes, a pessoa ansiosa, nervosa, a rotina hoje de todo mundo está muito corrida, com muitos afazeres para fazer. E a atividade física, ela ajuda, né, a endorfinar o cérebro, a relaxar. Por isso que a gente tem a relação que depois do exercício a gente se sente mais confiante, mais relaxado, com aquela ideia que a gente fez, comprometeu com o que a gente tinha que ser feito conosco, né? Então é muito importante essa aliar atividade física. Isso vale também para quem fica, para quem alimenta e também gera esse comportamento que a doutora falou aqui, quando faz atividade, nossa, eu consegui. Mas para quem tem a compulsividade de comer, hoje eu estou feliz. Aí eu tenho que comer mais, a saciedade. Sim. Eu como bastante, me sinto bem, me sinto mais feliz, porque eu acabei de alimentar. Por que que isso acontece? Sim, isso aí é aquela questão da enzima que eu falei lá atrás, né? Da grelina e leptina. A grelina é a enzima da fome. Aí o indivíduo normalmente tem produção grande de grelina, né? Porque concilia com excesso de estresse, ansiedade, né? No geral, isso faz com que a pessoa desconta a emoção na comida. Porque ela tá feliz, igual eu falo muitas vezes com meu paciente, principalmente as mulheres. Tá feliz, desconta na comida. Tá triste, desconta na comida, no chocolate e por aí vai. Eu vi um meme sobre isso, doutor. Eu estou triste, por isso eu vou comer. Aí eu como e depois continuo triste. Isso é o mais comum, né? Hoje em dia as pessoas, principalmente depois da pandemia, que as pessoas ficaram muito isoladas, elas tiveram uma relação mais conturbada com a comida, onde a comida vai dar um momento de conforto, né? De prazer, E infelizmente, né, a comida está muito nas relações sociais. Todo lugar que a gente vai tem comida. Tem velório, você já reparou? Tem o pão de queijo, tem o biscoito, o velório. A gente, nos aniversários tem comida, só que ninguém ensina a gente a comer. Da maneira certa. A gente vai para a escola, a gente aprende a escrever, a gente aprende a se portar, a ter certos padrões de comportamento. Mas doutor, ficar sem comer faz bem? Por exemplo, vamos falar de uma dieta já que o nosso bate-papo aqui é dieta. O jejum intermitente, né? Continua em alta essa dieta. Faz bem o jejum? Não faz bem? Qual que é a avaliação que a doutora faz sobre isso? O jejum é um protocolo que depende de cada indivíduo, né? A gente, por exemplo, quem tem problema com compulsão alimentar, transtorno alimentar, nunca deve fazer o jejum. Porque o jejum é de 12, 24 horas e até 46 horas, né? E esse protocolo tem que ser para um indivíduo que tem muito controle, né? Que consegue fazer esse jejum, mas com muito cuidado, tem que ter profissionais por trás para ver como que está acontecendo. O que que a gente passa o jejum? Normalmente, o que que eu passo? Uma pessoa que não consegue tomar café, né? Ela vai fazer ali por volta a última refeição lá pelas 6, 7 horas da noite. E no dia seguinte, ela vai para a academia, ela faz o exercício físico dela. Em jejum. E depois ela só vai conseguir almoçar. Então, aí acaba sendo jejum. Mas hoje dá para a gente ter uma mudança de composição corporal, que é o emagrecimento, sem fazer jejum. Não é obrigatório. Isso depende de cada pessoa, que faz sentido na rotina dela, Doutor, e aquele papo de que a gente tem que comer de 3 em 3 horas também? Continua isso? É válido? Isso é certo? É correto? Não,
Na verdade, isso já caiu por terra há muito tempo, né? Essa coisa de comer três horas nem funciona. A gente já tem estudos que comprovam que não precisa comer de 3 horas. Isso porque hoje em dia nem tem tempo para ficar parando de comer de 3 horas. Então, qual que é o tempo certo? Quantas alimentações que a gente deve fazer por dia? Eu sempre coloco, depende da rotina também da pessoa, da fome, da saciedade, do que faz sentido na rotina dela. Mas eu sempre gosto de colocar pelo menos de 4 a 5 refeições no dia, no mínimo, né? Que a gente fica muito tempo, por exemplo, se a pessoa almoça e vai só jantar, ela vai querer comer uma pratada de comida. Aí não faz sentido, entendeu? Então, por isso que a gente sempre coloca sempre uma refeição intermediária, que é o café da tarde. A gente coloca uma ceia, porque, de repente, a pessoa faz a janta mais cedo e vai dormir mais tarde. Por volta de umas 9 horas, a gente coloca a ceia, né? Então, a gente dá para trabalhar assim. Tá. Doutor, antes da gente chamar o nosso intervalo aqui, a última pergunta. A doutora disse sobre o rebote, né? Uhum. Que é o efeito sanfona. Por que que isso acontece de fato? As pessoas não têm o foco, ou porque realmente é difícil, ou porque não está fazendo a dieta certa? Sim. Na verdade, muitos nutricionistas batem nessa mesma tecla sempre. Por quê? A pessoa começa a fazer uma dieta extremamente restritiva, né? E essa dieta extremamente restritiva, ela começa a perder massa magra. Então, o que que acontece quando a pessoa perde massa magra? A taxa metabólica basal, que é o metabolismo, ele começa a baixar. O corpo é inteligente. Ele entende que quando você está perdendo peso muito rápido, você, consequentemente, você pode estar morrendo. Então, ele vai gastar menos energia. Ele vai consumir menos e consequentemente, você vai ficar com mais gordura, porque você está perdendo massa magra. Não é só gordura. Normalmente, é o mínimo que você perde gordura, porque é muito difícil quebrar gordura. Então, você vai chegar num ponto menos pesado na balança, mas pior do que quando você começou. Porque você vai estar com mais gordura e menos massa magra, porque você perdeu muito massa magra nesse caminho. E aí, você já viu aquela coisa que a pessoa paralisa no peso dela? E não consegue perder mais. Isso, continua porque a mesma dieta. Isso, porque continua o metabolismo estabilizou. Acostumou. Acostumou, né? E principalmente se for uma dieta que não é condizente e saudável para ela. Então a pessoa começa a engordar mesmo comendo normal, mesmo não sendo besteira. E aí ela vai ter uma chance maior de ganhar gordura. E o que fazer nesses casos? Nesses casos, a pessoa vai ter que fazer uma dieta mais saudável, né? Com acompanhamento de nutricionista, principalmente. Sempre, sempre. Fazer atividade física, né? E não desesperar. Porque normalmente as pessoas desesperam. Fala assim, olha, perdi 5 quilos e ganhei 10. Isso acontece muito, chega muito no meu consultório. Só que você não pode desesperar, aconteceu. Então agora vão consertar, literalmente, o erro que você fez e começar tudo de novo. Ou seja, resumindo, não desista jamais. Não. Desistir jamais. Jamais, sempre cuide de você. Mesmo que deslize, né? Mesmo, eu hoje comi um chocolate, esse mês não perdi nada, não desisti. Vamos começar de novo e começar da forma certa, é isso? Sim, e eu sempre falo, nós somos nosso templo, nossa casa, e como a gente não vai cuidar? A gente vive nela o tempo todo. Muito bem, então vamos lá. Vamos girar então, produção, o nosso rápido intervalo aqui no Mais Saúde, que volta daqui a pouquinho aqui no 8.1. Muito bem, o Mais Saúde está de volta aqui na NTV. E a gente volta ao nosso bate-papo falando da boa alimentação com ela, que tem autoridade, expert, especialista no assunto, a doutora Thaís Almeida, que é nutricionista. Doutora, eu acompanho suas redes sociais e vi um post sobre fome emocional. O que é de fato fome emocional? A fome emocional é quando não é aquela fome nata, né? Normalmente é uma fome que não é seletiva. A pessoa escolhe o que comer, por exemplo. Quando eu estou com vontade de comer alguma coisa, né? É um desejo. Um desejo. Normalmente isso acontece quando a pessoa está frustrada, ansiosa e nervosa, né? Por exemplo, eu briguei com meu namorado, eu mereço um chocolate. Eu mereço um hambúrguer, uma coisa bem gorda. A pessoa só pensa nisso, ela não pensa em um prato salado com frango grelhado. Então é onde que a fome emocional abala a saciedade da pessoa. Isso é emocional mesmo? Emocional. Isso aí acontece muito. E as pessoas nem percebem. Pensa assim, é só uma vontadezinha. Mas sempre tem uma vontade que tá ali, beliscando, né? Um salgadinho, um docinho, e aí o peso vai aumentando a balança. Fala assim, eu não sei por que eu tô engordando. Mas a gente não pode, de vez em quando, fazer uma feijoada, ter aí uma fome emocional de chocolate, de um pudim, enfim? Sim, e a nutrição, na verdade, ela não pode ser restritiva, né? A gente tem que ter os dias de refeição livre,
né? Que seja que exceção. É o dia do lixo. Que seja exceção, mas não a nossa. É o dia, é o tal dia do lixo? É o tal. Não gosto de falar dia do lixo. É meio pesado, mas assim, no popular o pessoal conhece. É, assim. Pesado. Até porque eu acho que é um pecado a gente chamar a comida de lixo, né? É verdade. A comida nos traz alegria, nos dá felicidade. Independente se ela é condizente com o fator saudável ou não, né? Naquele momento faz sentido pra gente. Então é o dia do. Não, é dia da refeição livre. Refeição livre, ó, vamos lá, vamos aprendendo aí, bacana. E nessa refeição livre, pode comer o sorvete, o bolo de chocolate, o pudim da vovó. Sim, e eu sempre reforço meus pacientes para eles terem aderência na dieta, né? Durante a semana fazer tudo certinho. O ideal é fazer uma refeição livre que eles não sentem culpa por estar fazendo aquela refeição. Que eles aproveitam, porque durante a semana eles teve a rotina toda certinha. E no final de semana eles têm aquela recompensa, o presentinho da refeição livre. E aí a pessoa não fica aquela coisa que o alimento é proibido. Porque você já viu que tudo que é proibido é mais gostoso? E normalmente é isso, né? Antigamente as dietas, as pessoas falavam assim, ó, você tem que fazer dieta até você chegar no seu objetivo. A pessoa chegava no objetivo sem comer nada que gosta, chegava no final doida, né? Querendo comer até as paredes. E aí... O que adiantava? Depois de pouco tempo, recuperava o peso. Outra dieta da moda era a dieta da proteína, que meio que é a dieta cetogênica agora. Exatamente. Né? Faz bem? Não. A dieta cetogênica não é bacana, né? E principalmente para a maioria das pessoas. Ela está em alta, né? Está em alta, porque ela faz perder, na balança, em número, muito rápido. Mas o que eu estava te falando antes, não é que ela está fazendo você perder peso. E até complicado de falar isso, porque tem muitas clínicas aqui que usam esse protocolo. A cetogênica, vamos explicar para o pessoal de casa, vou deixar a especialista explicar para vocês. O que é a dieta cetogênica? A dieta cetogênica é o quê? É restrição de carboidrato. Normalmente, uma dieta cetogênica é de 10% a 15% de carboidrato total na dieta. Então, isso é o mínimo, né? E o restante só de proteína e gordura. E o que essa dieta traz? Normalmente a pessoa começa a aumentar muito a quantidade de proteína, de gordura. Normalmente essa dieta se aceita também bacon, né? E aí a pessoa começa a subir o colesterol. Bacon, né? Ovo, queijo. Eu já peguei muitos pacientes... É o que tem muita caloria. É. Dá energia, dá saciedade, né? Mas a princípio aumenta muito o colesterol, porque o consumo é altíssimo, né? Então assim, a pessoa vai perder algo por quê? A massa magra, ela é composta de 70% a 60% de água, né? Então, quando você corta o carboidrato, qual a moeda energética que a gente tem lá? O glicogênio, que é composto da glicose. Então, a gente parou de levar a glicose para o sangue, porque a gente parou de consumir carboidrato, né? Então, o que começa? Um processo cetogênico. Mas eu não vou entrar nessa parte metabólica. Mas aí começa a perder, porque cada molécula de glicogênio carrega 4 moléculas de água e a pessoa começa a perder peso muito rápido. E na verdade não está perdendo peso, está perdendo a base de músculo e água. E quando você vai ver, a gordura é o mínimo que perde. Então a pessoa chega no final emagrecida com peso X, mas chega flácida, com problema de colesterol, com problemas de dor de cabeça, né? É perigoso também ter desmaios, porque fica fraca. Fica com... como que eu falo? Na verdade, que a doutora está querendo dizer que não é só por estética, resumindo, né? A boa alimentação. Sim. Mas sim, tem outros quesitos mais. Sim. A saúde mental. Saúde mental. Né? Principalmente para quem estuda. Essa dieta é péssima. Porque ela dá dor de cabeça. Que quando fala de dieta, a primeira coisa que vem você aí do outro lado da tela... Há de concordar é quando a gente fala, eu vou fazer uma dieta é para emagrecer. Mas a gente tem que ter o cuidado que pode colocar outros fatores em risco, né? Para quem tem diabetes, sim, a glicose, o testosterona. A gente tem que levar muito em consideração essa questão. Por isso que é importante o profissional procurar um nutricionista, né? Nutricionista, para ver o que faz sentido na realidade dele, né? É claro que a gente pode usar a cetogênica, mas é um protocolo que deve ser usado a curto prazo. Não é a longo prazo. E aí ninguém consegue viver à base de salada e carne, né? Vamos confessar. É verdade. Por isso que é importante. E falando do bom profissional, já vamos antecipar aqui. Como é que faz pra gente encontrar aí a doutora Thaís Almeida? Pode deixar aí o seu arroba, sim, aonde você atende. Meu arroba é @doutora, né? dra.thaisalmeida, sem H, só o TA. E meu telefone é 99846691, telefone profissional. Você atende aonde? Onde que é? Eu atendo hoje na IMPA,
na Medic Mais e também na Amor e Saúde. Muito bem. Na Medic Mais, o pessoal conhece bem aí, é né? É os nossos parceiros, né? São os nossos parceiros, o pessoal pode procurar. Ó, quer ouvir a doutora Thaís Almeida lá no programa, lá no Mais Saúde, na NTV, quero bater um papo com ela, tomar um café, pode ir lá. Sim, vai ser um prazer receber todo mundo. E também nas redes sociais, eu tenho certeza que ela vai atender você aí de casa com o maior prazer, sempre muito prestativo. Eu te chamei lá rapidinho, já atendeu a gente que não, vou com o maior carinho do mundo, né? E levar qualidade de vida aí pro pessoal. Outra coisa que a gente comentou aqui é sobre a água. Bebemos muita água durante o intervalo. Sim. A importância da água, ainda mais com essa temperatura quente que está esses dias, né, doutora? Sim, nesse período nossa temperatura aumenta, né? E consequentemente a gente soa mais, a gente precisa de mais hidratação. Então é sempre importante, principalmente no processo de emagrecimento, tá? Quem não toma água suficiente, não emagrece. Água não engorda, então, não? Não, não existe isso. Água ajuda o processo de emagrecimento. E o chá? O chá emagrece? Tem chá que emagrece? Ah, isso engorda? É maior... Pode substituir o chazinho com a água? Olha, quantos litros de água, pra começar, quantos litros de água a gente tem que tomar de verdade a gente por dia, no mínimo? A gente calcula 35 ml por quilo de peso. Então, cada pessoa tem uma especificidade. 35 ml por quilo. É só fazer as contas você aí de casa. Aí a pessoa vai... O pessoal de casa vai descobrir quanto que precisa de água diária. Muito bem. Aí a pessoa fala assim, não, eu não tomo água, não, vamos supor, você tem que beber 3 litros de água. Aí você fala assim, ah, mas eu bebi 1,5 de água, meio de suco, meio de chá e meio de refrigerante. É válido? Não, é só água mesmo. Tem que água bater pura. A meta hídrica de água. Água pura. Água pura. A gente tá falando sobre o chás aí, eu vi que você sorriu aí levemente. Tem chás que ajudam a emagrecer? Como é que funciona esse negócio de chá? São vários chás que a gente vê por aí? Sim, a gente tem fitoquímicos que ajudam no processo de emagrecimento, mas não quer dizer que vai emagrecer. Depende de todo o contexto da sua vida. Por exemplo, a gente tem um chá verde que acelera o metabolismo. Mas não quer dizer que ele vai te fazer emagrecer. Você tem que saber o que você tá fazendo na sua dieta, você está fazendo atividade física, todo o contexto, né? Se não estiver fazendo, um chá verde não vai adiantar de nada, né? Por exemplo, a gente tem o chá de hibisco serve também. Sim, o chá de hibisco, na verdade, é mais antioxidante, né? E também ajuda o processo digestivo. Só que, no entanto, as pessoas utilizam ele muito com o pensamento que vai emagrecer. Que é diurético, ele vai conseguir eliminar. Sim, ajuda também. Mas o que que acontece? A pessoa não está emagrecendo, está tirando o excesso de água do corpo. Então, não existe chá emagrecedor, não existe alimento com capacidade emagrecedora. Então, isso água é colocar, água, sem substituição. Isso que eu quero colocar em pauta. Não existe alimento que vai te emagrecer. Existe o déficit calórico. Bacana. Bom, e reta final aí desse ano. E essa é a pergunta. Vem aí a ceia, a reunião familiar, né? Confraternização dos amigos, dos colegas. Aí vem aquela mesa farta. Tem o peru, tem o Chester, tem o panetone. Qual é a dica que você dá para ter uma ceia saudável? Um final de ano aí, uma comemoração saudável? Para falar a verdade, Natal não é o momento de fazer dieta, né? É para aproveitar. Então, eu sempre falo com meus pacientes, né? Não vai ser no Natal que vocês vão fazer dieta. Aproveitar sem culpa, né? Fazer parte das refeições da família, sem ficar se restringindo, mas é claro, tudo com... Sem exagero. Sem exagero, né? É claro, a gente tem que entender que não é para morrer de comer, né? Mas para aproveitar sem culpa. Gostei dessa frase aí. Não é para morrer de comer. Mas... aproveitar sem culpa a refeição. E é importante falar sobre isso, porque a comida mata, né? Se não alimentar bem... Sim, mata, né? Na verdade, as pessoas estão vivendo... Igual eu sempre falo, o alimento é para ajudar na nossa sobrevivência. Não é o único sentido da vida. E muitas pessoas, né, com alguns problemas psicológicos, vê como única fonte de prazer, único refúgio. E é o que eu encontro muito no meu consultório. Certinho, a última pergunta aqui do nosso programa. Existe uma dica para o pessoal de casa? É a dieta que não passa fome. Existe isso? Pode ser direto. Eu já percebi que a doutora aqui ela é bem transparente. Sim, se existe, não tem rodeios não. Se existe essa dieta, conta pra gente. A dieta que a gente não passa fome. Existe a dieta que é feita pelo seu profissional nutricionista, porque ela vai ser perfeita pra você. E normalmente o nutricionista vai calcular exatamente o que você precisa de carboidrato e principalmente proteína. Porque quando você baixa a quantidade de proteína mínima que você precisa, você vai sentir muita fome. Então, a minha dieta, os pacientes costumam falar assim, de emagrecimento é muita comida. Porque a comida, ela tem menos densidade calórica. Então, a pessoa pode comer muito e emagrecer. E não sentir fome. Olha que legal.
Então, nas dietas que a gente faz, né, adequada para cada indivíduo, individualizada, ela vai fazer com que a pessoa não sente fome. Bacana, bacana. Então, vamos lá mais uma vez. Onde é que a gente encontra a doutora Thaís? Meus consultórios, né? É muito ímpar, Médico e Mais, como é parceiro já aqui da NTV, Amor e Saúde. E também tem meu telefone, minhas redes sociais, @doutora.thaisalmeida. E meu telefone 999-846691. Quem precisar, só me procurar. Muito bem, gostaria de te agradecer pela contribuição de uma vida saudável de todo mundo que está acompanhando o nosso programa. Em clima já de final de ano de boas festas, muito válido as suas dicas e espero te encontrar mais vezes, tá bom? É um prazer sempre estar aqui com vocês no programa Mais Saúde e sempre que precisar estou aqui. É isso, então é isso aí, gente. Ó, sempre uma boa alimentação. Valeu demais o nosso programa de hoje. Gostaria de agradecer a você aí do outro lado pelo carinho, pela participação e pela enorme audiência. Qualidade de vida sempre. Até o próximo programa.